Oi gente linda, obrigado por clicar nesse vídeo. Hoje teremos quando você descobre PPAP. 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 I have a pen. I have an apple. Apple pen. I have a pen. I have pineapple. Pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Pen pineapple. Apple pen. Pen pineapple. Apple pen. Como ser linda caindo. How long? Tom, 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 tom. Quando me perguntam como vai a vida, saúde emocional. I told myself that I'll be okay. O sol é meio que tá. Saúde mental. I'm feeling good right now. I'm feeling good right now. Good right now. I'm feeling good right now. I'm feeling good right now. Desempenho escolar. I'm fine, I'm fine, I'm fine. I try to get you back. Do what it takes, but you turned your back on me, alright. Vida. I feel amazing. Amazing, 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 amazing.
ser fashion de sete maneiras. Toque do meu coração. É do coração da Lisa. Quando eu falo que vou dormir cedo. Quando você confunde Mayflower com My Flower na aula de história. Je veux te voir bouger, vas-y, remue tes formes. Suis-moi, tu vas kiffer, pas moyen que tu dormes. Sobre a minha frequência no canal. Sobre o meu amor por vocês. Sobre a vida que desejo a vocês. Para o seu cocorão.
와, 좋아. 저는